You let your rain, you rain the sun, your rain. Dum dum, misturada bem. Dum. O resto, a revolta, coração do lado do céu. Eu e sua sonho, rojo, dum. I rest now, I see to rest in you. I still rest now. I try to see the kids and always in the way. I know to know your head is on the way. I sign a run. Misturada on day. O sonho, coração de um lado do céu. Eu vi sorrir. Ai, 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 tá morrendo, Dagma? Tô não, meu filho, tô gravando um vídeo. Espera. Tô essa história de dizer que eu tô morrendo. Oxe, tá doido? Pode nem gravar um vídeo mais, gente. Deus me livre, gente. Inferno, né?